É isso aí, galera. Boa tarde a todos vocês. Hoje, dia 21 de novembro de 2017, iniciando a nossa live aqui, ó. 19 horas e 6 minutinhos, hein? 19, olha, para quem ia começar às 18 horas, mas estamos aqui. Ontem não conseguimos fazer a nossa live, até peço desculpa a todos nossos. A todas as pessoas que nos seguem, as pessoas que ficam esperando todos de segunda a sexta-feira a nossa live. Ontem eu não consegui fazer por força maior, mas hoje, dia 21 de novembro, Deus está dando saúde, está dando força. Nós estamos aqui para passar um pouco mais de notícia, de informação e esse bate-papo com vocês, tá ok? Olha, agradecendo a todos vocês que estão já conosco aqui, 23 pessoas ao vivo, e eu fico muito feliz com isso. Pessoal, hoje nós temos sorteio, hein? Vamos chegar a 50? Eu só vou sortear se chegar a 50 pessoas, combinado? Então, preciso aí de vocês, tem aí nos nossos comentários aí, fixado lá, ó, o que que você precisa fazer? Você precisa curtir a nossa live e compartilhar, para você concorrer a uma tigela de açaí, tá? Uma tigela de açaí com frutas de 600 ml, vem com granola, com confete, com bis, lá do Açaí Deu Onda. Muito obrigado ao nosso parceiro lá, né, do Açaí Deu Onda. Onde que fica? Fica ali na João Leite Ribeiro, pessoal, número 315, anexo ao supermercado Princesa de Anastácio, tá ok? O telefone de lá ou o WhatsApp é o 981528509. E o horário de funcionamento é todos os dias, das 14 horas às 22 horas. Nos finais de semana, é das 15 horas às 23 horas, tá ok? Corre lá no Açaí Deu Onda, nossa grande parceira Neia. Muito obrigado, Neia, por você acreditar no nosso trabalho aí. Então, para você concorrer hoje a essa deliciosa. Tem a foto aí do açaí? Isaac, põe a foto aí. Olha que delícia esse açaí na tigela do Açaí Deu Onda. Olha que delícia. Até eu quero. Olha que delícia. Então, uma tigela de 600 ml de açaí com granola, com confete, com frutas e ainda bis, tá ok? Um abraço para todos vocês. Não esqueça, pessoal, curta e compartilha a nossa live, que você, no final da live, ó, e nós, aquele combinado nosso, no final da live, você vai concorrer a essa tigela de açaí deliciosa lá do Açaí Deu Onda, anexo ao supermercado Princesa de Anastácio, tá ok? Quero mandar um abraço aqui pra galera, ó, já tem um monte de gente nos assistindo. Cris Santos, boa noite, Cris. Nelson Donizete, quem mais? Thaís Pedrosa, Antônio Carlos, Thiago Nogueira, Assir Paim, valeu, Assir. Careca Cambi, Eliane Fragoso, Estela Celestino, Raquel Horta Pereira Carneiro, boa noite a vocês aí daqui do Rio de Janeiro. Olha da onde que a Raquel tá nos assistindo, do Rio de Janeiro. Muito obrigado aí, Raquel. Atma Ávila, boa noite, Atma. Olha aí, quem mais? A Estela Celestino, quem mais que colocou aqui? Careca, Anastácia Nilson Antônio, Anastácio Nilson Antônio. Assir Paim, boa noite, galera. Estamos aqui em Campo Grande curtindo. Valeu, Assir. Ô, irmão, o que que você tá fazendo em Campo Grande? A CIA fica aqui em Anastácio. Volta pra cá, velho. Vem trabalhar aí. A Joyce Pereira Machado, boa noite, Joyce. Rosana Paulino, Antônio, valeu, Toninho. Obrigado, compartilhado. Obrigado, Toninho. Quem mais? Adriana dos Santos Rodrigues. Andy Atael Donizete, Joelma Silva Franco Silva, Adriana dos Santos Rodrigues, valeu, Adriana, em Aquidauana, muito obrigado, pessoal. Fala aí, ó, e vamos voltar aquilo lá. Eu preciso das fotos de vocês que estão nos assistindo hoje, aí, dia 21 de novembro de 2017. Manda a foto de vocês aí, faz uma selfie aí, manda aqui pelo aquele telefone 67998560000, tá ok? Repetindo, 99856, tá aí embaixo da telinha aí, ó. 998560000, tá ok? Manda foto sua que nós vamos estar colocando. Manda foto com o seu nome e da onde você está nos assistindo, que nós vamos veicular aqui na nossa live, tá ok? Um abraço para todos vocês, começando aqui o Pantaneiro, mais de meio século contando a sua história. É isso aí, pessoal. Aqui a informação e a notícia chega até você com seriedade e credibilidade. Dia 21 de novembro, o que nós comemoramos hoje, dia 21 de novembro? Hoje é o Dia Mundial da Televisão, Dia da Apresentação da Maria, Dia da Homeopatia e Dia também das Saudações. Olha aí, bastante coisa comemorando hoje. E aproveitando, quero mandar um abraço especial para todos os aniversariantes de hoje, dia 21 de novembro de 2017. Começando aqui, ó, Alexander Nascimento, Cristiano Queiroz Botelho, Débora de Paula, Gabi Soares, Gilmara Santos, Giovana Chovete. Giovana, parabéns pelos seus 15 anos de vida. Que Deus continue te iluminando. E parabéns também para a família que também está em festa hoje aí. A Kelly o Xodó Mendes, Larissa Manweiler, valeu, Larissa. Parabéns pelo seu aniversário de hoje. Luiz Fialho, Marcílio Vargas, Márcio Carpegiani Cunha, Mariana Loésia, Anadão Molina. Mariana,
meus parabéns pelo seu aniversário aí. Nídia Oliveira dos Santos, dona Nídia, lá do estado. Parabéns, dona Nídia. Osmano Medeiros Araújo, Patrícia Foltran, Refúgio Ecológico Araraúna, Ronald Regis, olha aí, filho do nosso grande amigo e jornalista Ronaldo Regis. Ronald, meus parabéns pelo seu aniversário. Ronald já tá homem já, né, Ronaldo? Um abraço aí também pro padre Tiago Palmeira Machado, ele que é pároco aqui da nossa Igreja Católica de Aquidauana, Nossa Senhora Imaculada Conceição, padre Tiago Palmeira Machado, meus parabéns a todos vocês, tá ok? Começando aqui, vamos lá mandar um abraço também, quem mais que tá aqui junto conosco aqui, vamos ver, eita, agora entra bastante gente, hein? Vamos ver quem que tá aqui, Kélvia Gomes Nerilo, Antônia Leandro, boa noite, Três Lagoas, abraço, Denilson Jara Ferreira, boa noite, campeão, estamos conectados aqui no Pantanal, um abraço aí, Denilson Jara Ferreira. E a toda a família da fazenda Tupaceretã, lá no Pantanal do Mato Grosso do Sul. Um abraço também para todas aquelas pessoas que estão nas escolas pantaneiras, tanto da Tupaceretã quanto das outras fazendas aí que tem uma escola pantaneira, tá ok? Valeu, Denilson. Marta Menezes, Raquel Horta Pereira Carneiro, aqui no Rio, pelo Face, você chega benzão. Abraço a todos. Olha, obrigado aí pelo feedback, Raquel. Então manda assim, ó. Se você tá aí na praia aí no Rio de Janeiro, manda uma foto aqui pra nós. Vamos ver como que é esse Rio de Janeiro. Eu não conheço o Rio, mas vamos conhecer por foto aí. Manda aí, Raquel. Acirpa aí, você dá risada, né, velho? Vem trabalhar, irmão. Tem muita coisa pra você. Luiz Rosário, um abraço desde a Ilha do Pico Arqueológico do Açores, Portugal, Europa. Olha aí, pessoal. O Luiz Rosário, um abraço desde a Ilha do Pico Arquipélago dos Açores, em Portugal, na Europa. Ai, tá ficando importante. Valeu então, amigo Luiz Rosário. Muito obrigado por você aí nessa distância, ligado aqui no nosso Pantaneiro Notícia. Renan Nutti, valeu, grande jornalista, parceiraço nosso aí, Renan Nutti, jornalista também do Correio do Estado. Valeu, Renan, obrigado por você fazer parte da nossa live hoje, dia 21 de novembro de 2017. Joninha Pelicione, um abraço pra você. A Ceci Tomichá, boa noite, Ceci. Thierry Gomes, quem mais que tá aqui conosco? Bastante gente. Flávia Milan, Thierry Gomes, Niver do meu Daniel. Olha aí, que legal. Thierry Gomes está falando que é Niver do Daniel. Um abraço aí, Daniel, pelo seu aniversário hoje. Luiz Paiva, boa noite. Grande audiência. Valeu, Luiz Paiva. Manu Lubas, boa noite. Estou ouvindo. Da onde você está nos ouvindo aí, Manu? Da onde você está nos ouvindo? Deixa eu tomar um gole. O pessoal fala que é vodka aqui, mas não é não, pessoal. É água. O Isaac sabe bem disso aí. Aí o Thierry Gomes diz, o Daniel Gomes, valeu, um abraço, parabéns aí, Daniel, pelo seu aniversário hoje. Juventino, boa noite. A Gleide Cunha, manda um abraço para todos do Hospital de Anastácio. Gleide, um abraço para você e para toda a equipe do Hospital de Anastácio, tá ok? Arilda Arantes, boa noite, Robson. Santa Teresa, no Rio de Janeiro, beijinho a todos desta cidade linda, cidade natal, amo de paixão. Olha aí, no Rio de Janeiro, tá mandando um abraço e um beijo para todos nós. Marcos Bebeto Balbuena, valeu, Marco Bebeto. Marco Bebeto, que estudou comigo no CER, um abraço aí, Bebeto. Parabéns aí, muito obrigado por você estar assistindo nossa live. A Cris Santos, boa noite, aqui em Primavera do Leste. Amildo Vaz, dois irmãos, olha aí, Terezinha Oliveira, uma linda e boa noite a todos. E a Lia Mendes, boa noite, Rob, boa noite a todos vocês aí que estão nos assistindo. Lindalva Oliveira, oi, boa noite, manda um alô para mim aqui na Faculdade Estácio. Pessoal, só chegamos a 39, ó, se chegar 50 pessoas, eu vou sortear essa tigela, senão eu vou comer tudo sozinho, eu vou ser egoísta. Se vocês me ajudarem a chegar a 50 pessoas, porque a live é legal se a gente tiver essa interação com vocês, senão eu vou comer sozinho isso aí. Um abraço também para nossa grande amiga Euridice Savieto. Leandra Samuel, boa noite, manda beijos para as meninas do Açaí Deu Onda. Um beijo. Ô Leandra, quem mais que é as meninas do Açaí Deu Onda? Eu sei da Neia, agora da Leandra, quem mais tá aí no Açaí Deu Onda? Então um beijo para todas as meninas do Açaí Deu Onda aí. Se nominar, nós vamos falar o nome aqui. Fátima Jara, Adriana dos Santos Rodrigues. Eu também não conheço o Rio de Janeiro, mas pretendo visitar uma das suas praias. Eu também. Alia Mendes, cheguei atrasada, mas não poderia deixar de acompanhar a live. Obrigado, Lia. Fátima Jara, boa noite. Thierry, Adriana, Deus proverá esse privilégio. Olha isso, Deus quiser. A Maria Janice Mauro, boa noite. Estou aqui em Jequié, na Bahia. Um abraço, Robson, o povo de Aquidauana. Luiz Rosário, vou tentar baixar
depois o vídeo da live e vou publicar no meu canal do YouTube. Muito obrigado. Valeu, Luiz. Ercília, valeu, Tia Er. Muito obrigado para a senhora em Araçatuba nos assistindo hoje aqui. Um beijo no coração. Melhoras logo aí dessa cirurgia que a senhora fez. Um beijo para a senhora. A Lia Mendes diz, vamos compartilhar a live do Pantaneiro. Bora convidar seus amigos. Eu já começo a convidar a galera. Valeu. Márcio Aquino Romero, Nova Campo Grande, em Campo Grande. Estamos ligados. E o Flávio Mendes, grande abraço. Valeu, Flávio. Muito obrigado por você estar ligado na nossa live aqui hoje. Pessoal, vamos mandar os abraços daqui a pouco. Vamos começar aqui nosso balcão de emprego lá da Casa do Trabalhador, que fica localizado ali na rua Estevão Alves Correia, número 1895. O telefone de lá é o 3241-5652. A Casa do Trabalhador, ela funciona de segunda a sexta-feira, das 7 horas da manhã às 13 horas da tarde, tá ok? Não esqueça, corre lá na Casa do Trabalhador, tem muita vaga de emprego esperando você. Olha aqui, aqui para nossa cidade de Aquidauana ou Anastácio, olha o que nós temos. Atendente de lojas, marmoristas com experiência, lembrando bem, operador de processo de produção, pedreiro de alvenaria, técnico em segurança do trabalho, temos também vendedor porta a porta e a última vaga aqui é de vidraceiro. Olha aí, pessoal, então nós temos nada mais, nada menos que 7 vagas para o dia de amanhã. Então amanhã vai ser um novo dia, dia 22 de novembro, você vai levantar com o pé direito e vai lá na Casa do Trabalhador, que uma dessas vagas vai ser a sua. Já na parte rural e para outras cidades, nós não temos nenhuma vaga. Legal isso aí. Tá bem? Começando aqui as nossas informações de hoje, pessoal. Não esqueça, curta e compartilha. Vamos ver quantas pessoas já curtiram e compartilharam a nossa live aqui. Mas pouca gente. 55 e nós estamos com 30 pessoas. Chegou o pico de quanto aí, Isaac? Se não chegar o pico de 50, pessoal, eu não vou sortear. Eu só vou sortear 37 pessoas. Eu acho que nós chegamos a 40, Isaac. Eu acho que chegamos a 40. Depois dá uma olhada aí. Um abraço para todos vocês. Começando aqui as informações de hoje. Feira da Estação será realizada nesta terça-feira em Aquidauana. Na noite desta terça-feira, dia 21, acontece a Feira da Estação. Evento que conta com a participação de feirantes que expõem seus produtos e derivados da produção familiar e também do artesanato. A organização da feira também abre espaço para feirantes que expõem os mais diversos produtos, da produção familiar ao artesanato. Parabéns a todos vocês que fazem parte da feira, um grande evento aqui da nossa cidade. Há bancas de hortifruti com legumes, frutos, hortaliças, pimentas, temperos, pessoal, farinha, conservas e frutas da época, bem como a parte de artesanato também, que apresentam trabalhos manuais. Parabéns aos artesãos da nossa cidade. Artesanato em arenito e placas coloridas de argila. E para show de atrações locais, embalando à noite o público local. Parabéns a todas as pessoas aí. E hoje, pessoal, olha a atração de hoje lá na Feira da Estação. Vai tocar a dupla Luiz Felipe e Fabiano, e diretamente de Campo Grande. Eles vêm de lá para tocar e animar a noite de vocês. E daqui da nossa cidade, o grande DJ Wagner. Um abraço para toda a galera aí que faz parte da organização da Feira da Estação, que veio da gestão passada, está continuando. Isso que eu acho legal, pessoal. Não é porque a gestão passada que idealizou que ele é dono. É uma coisa do município. Parabéns por vocês continuarem esse evento maravilhoso aqui na nossa cidade, tá ok? Um abraço para todos vocês. E saindo daqui, eu e o Isaac, nós vamos lá para a Feira da Estação. Pessoal, pouca gente nos assistindo, pouca gente curtindo e compartilhando a nossa live. Eu e o Isaac, nós vamos tomar essa tigela inteira de açaí, tá ok? Se não, na verdade, era pra vocês, né? Infelizmente, eu vou ser o ganhador dessa tigela aí. Mais uma informação aqui, ó. CCA oferece descontos especiais para novos alunos em Aquidauana e região. Olha que legal isso aí. A Escola de Idiomas CCA de Aquidauana está oferecendo descontos para os novos alunos que efetuarem a matrícula para o próximo ano letivo. Para o curso de inglês, a escola oferece 30% de descontos na primeira parcela. No curso de espanhol, a escola oferece 50% de desconto nas parcelas durante toda a extensão de ensino. A promoção, pessoal, ela é válida para todas as matrículas realizadas na unidade de Aquidauana até o dia 15 de dezembro. Então, até dia 15, você corre lá no CCA e faça sua matrícula. O CCA fica localizado na rua Assis Ribeiro, esquina com a Pandiaca Loja. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 3241-5377 e o 3241-5699, tá? Ou pelo WhatsApp lá para a nossa galera do CCA, 99635-5377.
3337. Um abraço para toda a galera lá do CCE de Aquidauana, tá ok? O Alisson, a Daiane, a Amanda e todos os professores que fazem parte daquela maravilhosa escola ali, tá ok? Pessoal, nós temos uma foto aí, Isaac? Vamos aqui, ó. Olha que legal, vamos, puxa a foto aí. Aí a Joyce de Nova Alvorada do Sul, foto da criança, a mãe Joelma, é o nome da filha é a Camille Vitória. É isso aí, ó, de Campo Grande, valeu. Muito obrigado por vocês enviarem as fotos aí, tá participando, é isso que eu quero, pessoal. Esse feedback de vocês aí, pra gente poder tá melhorando a cada dia mais. Tem mais foto aí? Só essas duas. Muito obrigado aí pro pessoal lá de Nova Alvorada do Sul, tá mandando essas fotos aqui pra nós, tá bom? Um abraço pra todos vocês. Pessoal, não esqueça, se o seu gás apagou, acabou? Apagou não. É, pode, ele, na verdade ele apaga para acabar, ou ele acaba para apagar, é isso mesmo. Se ele acabou, pessoal, liga lá na F1 Gás pelo telefone 3245-4544 ou pelo celular 996860142. Pessoal, e você, na hora da ligação, você já vai escolher um desses 16 prêmios que tá aí na sua telinha. É isso aí, conversa lá com a Tânia, com a Edvânia ou com o Júnior. Um abraço para toda essa galera aí da F1 Gás de Anastácio, tá ok? Ligou lá, pediu o seu gás, já vai escolher um desses prêmios. E outro, vai ganhar 3 cupons para concorrer a uma moto Fan 125 cilindrada 0 km no Natal do ano que vem, tá ok? No Natal do ano que vem, essa moto será sorteada. O gás lá, pessoal, tá apenas R$67. Você pode pagar tanto no débito quanto no crédito ou em dinheiro, tá ok? E outra, aos domingos, se você ligar lá, o seu gás acabou no domingo, você vai na segunda-feira concorrer, só para quem comprar no domingo, concorrer aos prêmios especiais, liquidificador, ou ferro elétrico, ou batedeira, ou espremedor de laranja, esses prêmios aí especiais que vai estar concorrendo para quem pediu o gás no domingo, tá ok? Não esqueça. E outra, se você ligar lá agora, ó, eu ouvi na live do Pantaneiro, você vai ganhar, em vez de um prêmio, pessoal, você vai ganhar 2 prêmios. Então você vai escolher um desses 16 prêmios que estava na sua tela aí, você vai escolher 2. Ah, eu ouvi lá na live do Pantaneiro, em vez de você escolher um, você escolhe 2. E também vai concorrer à moto Fan 125 cilindradas em dezembro de 2018, tá ok? Um abraço à nossa amiga Tânia, a Edvânia e o Júnior lá da F1 Gás de Anastácio. Pessoal, não esqueça, seu gás acabou, 3245-4544, tá ok? Um abraço pra toda a galera aí. Vamos ver quem mais aqui tá nos assistindo hoje aqui. Tá pega agora. Vamos ver, olha, bastante gente, hein? Vamos ver quem mais aqui. Vamos ver, calma que o negócio aqui, ó, 28, tá baixando demais. Vamos ver, pera aí, deixa, baixou demais aqui, nós vamos encerrar aqui, hein? Nós vamos encerrar porque não tá dando corpo. Maria Diomar da Silva, oi, boa noite, estou ligada daqui, de aqui da Oana mesmo, valeu Maria. Alessandra Benites, Lizzie Jones, obrigado Lizzie, por você fazer parte aqui da nossa live hoje, um beijo no seu coração aí. Manu Lubas, eu quero, você quer? Ó, nós fizemos um trato, tem 25 pessoas, tinha que chegar a 50, senão eu e o Isaac nós vamos comer essa tigela de açaí aí. Leandra Samuel, Natana, Leandra Samuel, Ariane Crispim, Anne, boa noite, quero a tigela de açaí, ó, então curta e compartilha a nossa live. Olha aí o nosso grande amigo, obrigado aí, o Davi Silva, está top, valeu Davi, muito obrigado aí por você fazer parte, fazia tempo que você não aparecia aí, meu amigo, muito obrigado aí por você fazer parte da nossa live. Alessandra Benites, o melhor açaí de Anastácio, que é aqui da Oana, no Açaí Deu Onda, legal. Adriana dos Santos Rodrigues, parabéns aos artesãos, olha aí, parabéns aos artesãos de aqui da Oana, que fazem parte também dessa feira lá da ferroviária de aqui da Oana. Davi Silva, vamos agitar, né, ó, vamos agitar mesmo. A Cineia, olha aí, ó, a Cineia Almeida, bora curtir e compartilhar. A Cineia Almeida, ela é a Neia lá do Açaí Deu Onda, é Cineia Almeida, eu conheço ela como Neia. Um abraço, muito obrigado pela parceria aí e curta e compartilha a nossa live, mas você não tá valendo não, que você não vai ganhar, porque você já toma açaí todo dia. O Charlie Gomes, eu quero. A Heloísa Adinaldo Alves Nunes, a Ariane Crispim, quero muito ganhar. Jorge Romano, na escuta. O Devaldo Rocha Gomes, meu amigo Devaldo, muito obrigado. Tava com saudade de você, hein, amigão. Obrigado aí por você estar fazendo parte da nossa live hoje. Quem mais? Luiz Rosário, Deus
queira que essa música de fundo não seja protegida por direitos autorais, senão eu não posso colocar no YouTube. Não é protegida, não. Nós tomamos todo esse cuidado, tá bom, Luiz Rosário? Muito obrigado aí pela atenção que nos chamou aí. Valeu, mas não é protegida, não, tá ok? Um abraço também pra Lia Mendes. Bora, galera, convidar os amigos para que chegue a 50 amigos. Ó, foi pra 30 agora, falta só 20. Assistindo a live para que concorremos à tigela. Anda, pessoal, é verdade. Deixa eu tomar uma água ou vodka. Se fosse vodka, eu já tava... A Natana Samuel, vamos compartilhar, amigos. Ô Devaldo, curte e compartilha a nossa live, amigo. Pessoal, é curtir e compartilhar a live, tá ok? Curta e compartilha a live. Ariane Crispim, boa noite, pessoal. Vamos curtir e compartilhar. Evandro e Lucimara Prado, muito obrigado aí, Caipira e a Lucimara, por estar nos assistindo hoje, aí, dia 23, aniversário da sua irmã, hein, Caipira? Professora, minha querida professora Eliana Mara. Um abraço aí pra toda a família aí. Éder Luiz, valeu Éder. Cine Almeida, estamos torcendo por vocês. Jode Amaral, olha aí o Jode. Boa noite, Jode, grande menino, nosso parceiraço aqui também do site Pantaneiro. Jode tá nos assistindo. Ô Jode, onde você tá? Tá em camisão ou tá aqui em Aquidauana? Vamos ver o que a Cineia fala aqui. Bora curtir e compartilhar. Ariane Crispim, quero ganhar. Vixe, bastante gente. Ah, o Jason Vieira, a Débora Ângela da Silva Franco. Beijos pra minha mãezinha Carmen em Nova Alvorada do Sul. Para o Walter e para o Pedro Henrique. Amo vocês, saudade. Abraço, Robson. Valeu, Débora, muito obrigado. Um beijo aí também para minha irmã Areteia Tavares Lima Pelicione, TT, que está nos assistindo. A Flavinha, o Rafael, o Guga e toda a família. Muito obrigado. Quem mais que está? Elaine Correia. Obrigado, Elaine. Muito obrigado por você nos assistir. Ariane Crispim, bora, pessoal. Quero ganhar essa barca. Vamos curtir e compartilhar. Ixi, 26, está baixando. E eu acho que vai ficar comigo essa tigela, hein? Vou me acabar daqui a pouco lá na saída de onda. Júlio César, boa noite, Júlio. Alia Mendes. Ê, Robson, sorteia essa caneca aí. Acho ela tão lindinha. Nossa, minha caneca? Olha aqui, ó. De Kombi. Ah, mas vocês não gostam de coisa velha. Isso aqui é só pra mim, essa caneca de Kombi aqui. Pessoal, começando as nossas informações de hoje aqui, ó. Mais informações pra vocês. Professor da UEMS de Aquidauana é homenageado com comenda Zumbi dos Palmares. Olha que legal isso aí. O professor Agenor Martinho Correia, meu grande professor Agenouro, nós chamamos ele doutor, que ministra aulas no curso de agronomia na UEMS, Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul de Aquidauana, foi homenageado com a comenda Zumbi dos Palmares em sessão solene realizada segunda-feira, ontem, pessoal, na Assembleia Legislativa em Campo Grande. Agenor foi indicado pelo deputado estadual Felipe Orro para receber a homenagem em referência ao Dia da Consciência Negra. Natural de Assis, São Paulo, o professor Agenor atua em atividades agrônomas na região de Aquidauana desde 1967. Hoje ele leciona para alunos de graduação e pós-graduação de agronomia e compõe a Comissão de Cotas Raciais da UEMS. Professor Agenor e toda a família Correia, e professora Maria Luísa e essa família que a gente estima muito, parabéns por essa comenda que o deputado estadual Felipe Orro concedeu ao senhor. Comenda Zumbi dos Palmares. Professor Agenor foi meu professor no curso de lá no Cera, no curso técnico em agropecuária. Pessoal, pensa o professor nota 10. Sério, um cara honesto. Professor, sinto muito orgulho de ter passado 3 anos sendo orientado pelo senhor. Um abraço aí. Olha aí, tem mais foto aqui pra nós, ó. A Cléo e o Assir e a família tomando um chimarrão. Meu Deus do céu, olha aí, valeu a Cléo, o Assir e toda a família tomando, imagina pessoal, no calor de Campo Grande, eles que disseram já que estão lá em Campo Grande, mas são daqui de Anastácio, ali de trás da rodoviária, ali daquela, ela mandou uma foto esse dia, coisa mais linda, ela no fundo da casa dela, ela tem a oportunidade de ter um pé de flamboyant todo florido e também mandou da morraria daqui, e agora, volta a foto deles aí, Isaac, olha aí, eles tomando um chimarrão, a Cléo, o Assir, quem mais que tá aí nessa foto? De toda a família. Valeu, um abraço aí pra vocês curtindo a nossa live aqui no Pantaneiro. Muito obrigado aí pela família, muito, que trabalha muito. Tenho admiração por vocês. Mais uma informação aqui pra vocês, ó. Prefeitura convoca mais 34 candidatos aprovados em concurso público. A Prefeitura de Aquidauana, por meio da Secretaria Municipal de Administração, convoca este mês mais 34 candidatos aprovados no concurso público de provas e títulos de 2016.
A chamada é por meio de edital número 028/2017 e regimenta que os candidatos se apresentem com a documentação e exames médicos exigidos nessa fase do concurso. Com esse edital, a Prefeitura alcança 85% das convocações previstas. O edital número 028/2017 está disponível na íntegra no link na matéria do nosso site. Corre lá, pessoal, www.opantaneiro.com.br. Vai estar o link ali, toda a matéria completa e o link lá para te levar nesse edital aí, tá ok? Um abraço para toda a galera da Prefeitura Municipal de Aquidauana. E um abraço também aqui para os nossos amigos da Aquicel Celular. Pessoal, você está precisando de internet banda larga? Os melhores planos com os melhores preços. Melhores planos com os melhores preços. Fica lá na Aquicel Celular, tá ok? Onde que fica? Fica na Manuel Antônio Paes de Barros, número 509, no centro de Aquidauana, tá ok? Não esqueça. E o telefone de lá é o 3241-4612. Um abraço pro Rodrigo, pra Ione, pra toda a equipe aí da Aquicel Celular. Eles têm internet lá de 10 GB, mais 10 GB na madrugada, dando um total de 20 GB, apenas R$79,98. Um abraço para toda a galera e os meus amigos da Aquicel. Um abraço aí, revendedor autorizado, claro. E um abraço também pro pessoal da Cacau Show de Aquidauana, tá bem? Fica na rua Estevão Alves Corrêa, ali ao lado do Pé de Pimenta. E também ao lado da farmácia municipal ali, em frente à Célia. Pessoal, Ione e toda a galera, Camila, muito obrigado por vocês acreditarem no nosso trabalho, tá ok? Pessoal, vamos mandar mais abraço. Quem mais que tá? Eita, agora entrou gente aqui, hein? Vamos lá, quem mais? Didi, grande amigo Didi, que fez hoje sozinho um percurso radical. Didi, um abraço pra você aí e pra toda a sua família. Obrigado por você estar nos assistindo. Mara Borges, oi, estou assistindo pela internet. Como que tá chegando a nossa informação aí, Mara? Como que tá chegando o áudio e a nossa imagem? Tá quadriculada? Me dá um feedback disso aí, por favor. Didi, vamos ver o que o Didi fala aqui. Boa noite, irmão. Boa noite. O Índio Costa, boa noite. Som e imagem chegando perfeitos aqui em Bauru, São Paulo. Olha, muito obrigado, Índio, que está nos assistindo em Bauru. Índio Costa. Vamos ver o que mais que ele faz. Sou natural de Aquidauana, Campo Grande. Abraço Aquidauana. Alexandre Costa, Bauru. Então, ele chama-se Alexandre Costa, mais conhecido como Índio Costa, porque é daqui de Aquidauana, da nossa região aqui, e hoje mora lá na cidade de Bauru. Índio, eu tenho uma tia, um tio aí, tia Sônia, tio Ercílio, que mora em Bauru também. Um abraço aí pra todos vocês da cidade de Bauru. Branca Gomes, ô Branca, você não mandou a foto sua daí de Porto Alegre, hein? Vou cobrar aí, manda aqui, ó, no nosso telefone, 67998560000. Eu acho que tem mais fotos já chegando aí, nós já vamos colocar. É isso aí, pessoal, agora eu fico feliz. Chegando foto que a gente está começando a aumentar a nossa interação. Mas lembrando bem que não conseguimos chegar no pico de 50 pessoas que foi o combinado. Tá 34, para 50 faltam apenas 16 pessoas e eu, pelo jeito, vou ter que tomar todo esse açaí. Um abraço aí também pro nosso amigo Anderson Passos. Valeu, Anderson. Alia Mendes, parabéns ao professor Agenor. O Didi também parabenizando o professor Agenor. Todo mundo parabeniza o professor Agenor. Caroline Anderson Correia Gomes, Ariane Crispiniani, quero muito esse açaí. Ó, chegou a 40, aí eu fico feliz. 40 pessoas simultaneamente nos assistindo. Aí dá liga, hein? Ó, baixou pra 38, mas tem que chegar a 50. Curta e compartilha a nossa live. Chegando a 50, eu vou sortear essa tigela de fruta, senão eu e o Isaac vamos se acabar. Vai ficar assim, a divisão vai ser 100 ml pro Isaac e 500 pra mim. Bem justo, né, pessoal? Nada mais justo. Um abraço aí também pra nossa amiga. Olha quem fala aqui, ó. A Caroline Anderson Correia Costa, em Brasília e curtindo o Pantaneiro. Obrigado aí, ó. Puta galera em Portugal, Brasília, Bauru, Três Lagoas, Aquidauana, Anastácio. Isso eu fico feliz. Maria Janice Mauro, quero muito ganhar. Então curto, ó. Tá chegando 39, 40. Pessoal, se é pra eu sair na chuva igual aquele dia, chega a 100. Agora, pra vocês ganharem o açaí, mas eu tô ficando mole. Coloca a foto aí, Isaac, vamos ver que... Ó, foto número 1, é lá do Lar Betânia. Olha aí, pessoal, essa aí é lá do Lar Betânia, nos assistiram. E a foto número 2, preparando macarrão de forno. Um abraço pro Robson. Olha aí, pessoal, agora me deu fome. Primeiro nós vamos comer esse macarrão de forno e depois nós vamos lá tomar esse açaí, porque só tá em 38, 39 pessoas, 40, no máximo que chegou 40 pessoas. Nós recebemos uma foto muito linda do morro,
lá do pessoal do Lar Betânia, que faz um trabalho muito bonito aqui na nossa cidade, na nossa região, e também um macarrão de forno. Olha que legal, é isso que eu quero, pessoal. Então, mandando mais abraço aqui para vocês, quem mais que está nos assistindo aqui, ó. Olha, a Alessandra Benites diz, amo o açaí de onda. Ângela Maria Ximenes, estou aqui na minha varanda fazendo o trabalho da faculdade. Ângela, manda uma foto aí de vocês fazendo trabalho, eu quero ver mesmo se você está fazendo trabalho. Manda uma foto aí para comprovar. O telefone é 67-99856-0000. Ó, Didi, obrigado, Didi. Áudio está ótimo, e a imagem também. A imagem é mais ou menos. A carcaça aqui, depois de amanhã, completando 41 anos de idade, hein? Hoje é um dia muito especial para mim e para minha família, porque hoje fazem 2 anos que o esteio da nossa família, minha mãe Alice, nos deixou. Passou para uma outra vida, tá junto a Deus. E hoje, dia 21 de novembro, completa 2 anos do falecimento dela. E depois de amanhã, dia 23, eu completo 41 anos de idade, e muito bem vivido, por sinal. Muito obrigado por todos vocês que acompanham esse nosso trabalho aqui no O Pantaneiro Notícias. Valeu, Didi, obrigado aí pela feedback aí. Edelci Pinheiro Fernandes, muito obrigado por você estar nos assistindo. José Fernandes, oi, boa noite. Alessandra Benites, açaí deu onda, olha que legal. Hashtag açaí deu onda, muito legal isso aí, bacana. Quem mais que está aqui? É, Mada Bogado, eu quero. Ariane, ó, pessoal, 39, se vocês não tiverem. Pessoal, cada um de vocês devem ter pelo menos 1000 pessoas na rede de relacionamento de vocês. Será que pelo menos mais 5? Só pra gente sortear, senão eu vou ter que comer tudo. Ah, não, aí não é justo. Olha aí, nós temos aí, eu gostei aí da Ângela Maria Ximenes da Silva. Ela mandou a foto aí pra comprovar que ela tá fazendo trabalho. Põe aí, Isaac, a foto na tela que ela de fato tá fazendo trabalho. Vamos ver aí a nossa amiga e ouvinte, olha aí, ó. Tá aqui do meu lado a Ângela Maria Ximenes da Silva, que está na varanda fazendo o trabalho da faculdade. Valeu, Ângela. Muito obrigado por você nos assistir. 39 pessoas. Está acabando já a nossa live e eu vou comer tudo. Um abraço também para Ieda Camargo Queiroz, aqui em Curitiba, ligadinha. Também quero. Ixi, Curitiba. A Elton Liberato, eu quero. Valeu, Elton. Eu quero. Ó, símbolo do Corinthians. Muito bonito. Gilvan Fernandes. Valeu, Gil. Alia Mendes. Leda, convida seus amigos para chegar a 50 pessoas assistindo. Ó, 43, foi o máximo, hein? Aí sim, agora eu vi vantagem, hein? Desafiei vocês, tem que chegar. 42, tá diminuindo, eu vou comer isso aí. Eu vou encerrar igual leilão, pessoal. Eu vou encerrar agora porque vai ficar comigo assim essa aí, hein? Continuando aqui, ó, quem mais que tá aqui nos assistindo? Grande parceiraço nosso aqui, ó, Robinson Araújo. Boa noite, Xará. Ouvindo aqui em Bodoquena. Muito obrigado por você dar essa oportunidade para a gente levar um pouco da informação para você. Você que é nosso parceiro, grande policial rodoviário federal aqui da nossa região do Pantanal. Valeu, Robinson. Alia Mendes diz, quem mais? Ricardo Correia Oliveira, Vera Larson Tomichá. Valeu, Verinha. Vera, curta e compartilha a nossa live e convide seus amigos para chegar a 50 pessoas consecutivas nos assistindo, porque senão a tigela de açaí, eu que vou ficar com ela. 43. Pessoal, é fácil. 45, o desafio tá feito, é fácil, só falta 5. Chegou a 45, falta 5 pessoas, 5. Eu vou tomar esse açaí, certeza. Continuando aqui, pessoal, mais uma informação para vocês. Estão fazendo gambiarra. Esta é a frase que uma leitora disse para nós da situação da ponte. Presta atenção. Preocupada com a situação da ponte no percurso feito pelos ônibus escolar que transita pelo distrito de Água dos Mirandas, em Bonito, uma moradora da região denunciou o caso ao nosso pantaneiro. Por conta do volume das águas, a ponte ficou danificada e obriga o motorista a adotar percurso perigoso por dentro do córrego. A manobra foi flagrada e registrada em vídeo, onde é possível ver uma máquina abrindo caminho para o veículo que fica perto de atolar. Segundo a leitora, o procedimento não é adequado. Estão fazendo gambiarra, disse ela, que teve a identidade preservada. A denunciante informou que mora no Pesqueiro do Noé e que os estudantes que precisam se locomover até a Escola Municipal Rural Águas do Miranda estão sem aula há 2 semanas por conta, pessoal, da precariedade da infraestrutura. Olha que pena aí, pessoal. Estão vendo aí nesse vídeo que está passando na tela de vocês o ônibus dos alunos sendo guinchado por um trator para poder subir
o barranco. Primeiro que o ônibus tinha que passar por cima da ponte. E tá passando ali por dentro. Olha aí, 49 pessoas. Falta um, baixou pra 40. Pessoal do céu, eu não acredito que vocês vão perder essa oportunidade de eu sortear uma tigela lá da Açaí Deu Onda. Uma tigela de açaí de 600ml para vocês. Chegou a 49, baixou para 46. Não conseguimos chegar a 50 pessoas. Infelizmente, eu vou ter. Você igual o Luciano Huck, pessoal. Aí chegou, baixou para 43. Agora vai ficar mais difícil ainda. Se tiver baixando, aí vai ficar mais difícil chegar no pico. Infelizmente, eu e o Isaac vamos ter que tomar naquela proporção. Olha, foi para 44. Eu desafiei o pessoal, eles ficaram bravos. Pessoal, é 100ml para o Isaac e 500ml para mim. Nada mais justo. O Isaac não está precisando e eu estou precisando. Estou bem magrinho. Pessoal, 42 pessoas. Não, eu não acredito nisso. Vamos mais aqui então. Vamos deixar para lá, já que vocês não querem. E vamos falar mais uma informação para vocês. Fiscalização conjunta interdita 8 aeronaves agrícolas em Mato Grosso do Sul. Foi deflagrada ontem, dia 20, a Operação Deriva 2. Uma fiscalização voltada ao combate de irregularidades na aplicação de agrotóxicos por empresas de aviação agrícola em Mato Grosso do Sul. Hangares localizados no município de Ponta Porã, Rio Brilhante e Aral Moreira foram alvo da diligências que continuam nesta terça-feira, hoje, dia 21. A ação é de desdobramento da deriva, que ocorreu em março deste ano e resultou em 7 aeronaves apreendidas e 4 empresas autuadas. Então, olha aí, o pessoal continua a bater em cima deste trabalho irregular que está sendo feito nas cidades de Ponta Porã, Rio Brilhante e também Aral Moreira. Pessoal, vocês vão chegar a 50 para eu sortear ou eu vou ter que tomar esse açaí, eu e o Isaac, daqui a pouco lá na Açaí Deu Onda. Ô, Néa, cadê o pessoal da Açaí Deu Onda? Pede pro pessoal curtir e compartilhar aí para a gente poder sortear, senão, infelizmente, vai ficar para mim e para o Isaac, tá ok? Continuando as nossas informações aqui, deixa eu mandar um abraço aqui, quem mais que está aqui na nossa live aqui? Olha aqui, o Ricardo Correia Oliveira, valeu Ricardo, muito obrigado aí, Ricardo que é nosso parceiraço ali, morou durante bom tempo ali na Manuel Antônio Paes de Barro, hoje ele mora em Londrina, abraço Robson, hoje assistindo de Londrina para lá, o Ricardo que ele é, agora ele é corredor, ele também corre aí, faz esporte, Ricardo que afinou, Ricardo, fiquei feliz em saber que você está muito bem, tá ok meu amigo? Um abraço para você e para toda a sua família aí, Mada Bogado, parabéns Robson, Alexander Gomes da Silva, valeu Alexander, aqui em Floripa, ligado no Pantaneiro, pessoal. Olha, Londrina, Floripa, Três Lagoas, rapaz, o negócio ficou sério. Porto Alegre, ficou sério. Obrigado aí, pessoal, por vocês me darem essa oportunidade de eu levar um pouco da informação aqui do nosso querido Pantanal para vocês, tá ok? Um abraço também para quem mais aqui? Sibeli Vieira, boa noite, eu quero. Edmilson Oliveira Bizi, e aí, manda abraço aí. Mandei aí, Edmilson, um abraço para você e para toda a sua família. João Benedito Rezende, oi, João Rezende Anastácio. Joninha Pelicione, opa, boa noite, brother, boa noite, Joninha. Ricardo Correia, abraço, Robson, valeu, Ricardo. O Arevaldo Fernandes, quem mais? Fernandes, muita chuva em Rio Preto, olha aí, Londrina, Rio Preto, e nós não chegamos a 50. Vamos lá, quem mais aqui? A Raquel Lima, boa noite. Mariane Bidim, valeu, Mariane, obrigado aí, deu tempo de você chegar na nossa live. Jéssica Zambuja, Jonas Pelicione, que absurdo, pena, valeu, Joninha. Cineia Almeida, vamos, convide seus amigos que o próximo sorteio será uma barca de açaí. Olha aí, ó, a Neia tá falando que o próximo sorteio vai ser uma barca. A barca é desse tamanho. Aí eu vou me afundar no açaí. Hoje eu vou só comer 45 pessoas, não acredito. Eu vou acabar logo aqui, vai ser igual leilão. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Se chegar no 50, eu vou sortear 47, pessoal. Eu não acredito que... Quanto? 44, mas chegou no 47, eu quero o pico. Se chegar nos 50, eu vou sortear essa tigela. A Neia já falou que nós vamos sortear uma barca. Eu vou comer primeiro essa tigela para ver como que ela é gostosa. Já tá bom 600. E depois a barca. A barca eu já vi é desse tamanho, pessoal. Aí eu vou me acabar, vou afundar nessa barca. Na verdade, eu e o Isaac, nós vamos se afundar na barca de açaí. Valeu, Neia. Sidney Sintra, fala Robson. Bom trabalho nesse fim de tarde. Segue o baile, sábado, dia 25 de novembro, na Chácara Sintra. Um grupo minuano, valeu Sidney Sintra. Sábado, grupo minuano na chácara. Olha, 49 pessoas, 48. Faltou uma pessoa, gente. Eu vou ter que
49, voltou a 49. Aí 50 pessoas. Agora tá fechado. Chegou no pico de 50 pessoas. 50 pessoas. Era esse o pico. 53. Agora ficou bonito, agora ficou legal. E eu vou sortear então pra quem curtir, ó. Chegou a 50, mas você tá assistindo, curte e compartilha a nossa live. Isaac, não foi dessa vez que nós vamos tomar essa tigela, mas nós vamos ganhar a barca. Eu tenho certeza que nós vamos se acabar naquela barca de açaí. Vamos ver quem mais que tá aqui, ó. Um abraço pra nossa amiga Eliane Pinheiro, boa noite. A Ieda Camargo, convidei Lia, valeu, quero. Mada, Fernando Alves Ribeiro Filho, valeu, Gans. Muito obrigado aí por você estar nos assistindo, meu amigão. Um abraço também pro Rominho dos Teclados, Rominho dos Teclados. Sueli Pereira, muito obrigado, Sueli. Sueli, que é minha parceiraça aí da Microlins, que está nos assistindo hoje, mora, mãe do Cristiano e da Karine, hoje mora lá em Campo Grande. Ariane Crispim, Anne, eu quero, valeu. Agora vocês vão querer mesmo, que agora eu vou sortear, pessoal. Rodolfo Ibanhês, por nós aqui em Jardim, para nós aqui em Jardim. Sibeli Vieira, eita, tá passando rápido. Eu quero açaí. Ângela Maria Ximenes da Silva, oi, manda um beijo para as meninas da Geografia, bacharel de Geografia. Um beijo aí para as meninas que fazem bacharelado em Geografia da nossa cidade. Rosana Paulina, esse açaí vou tomar eu e o meu pequeno Luiz Guilherme. Olha aí, já tem até quem vai tomar com a Rosana Paulina. Um abraço também para... quem mais? Ângela Betim Ugar, olá Ângela, Diele Paula, boa noite. Ismael Rocha, abraço, torcida do Tricolor, um abraço pra torcida do Tricolor. Ieda Carmarque, ixi, olha isso, aquele torcedor do Tricolor. Pessoal, coloca o hino do Corinthians aí. Se vocês forem falar de time aqui, eu vou falar pra vocês, corintiano é chato. Eu vou colocar o hino do Corinthians até o final, aí vocês vão ver, tá ok? Um abraço isso aí também pra Rosa Nunes, Diele Paula, muita chuva e barro. Na onde, Eli, que tá chovendo? Hoje aqui, aqui da Ana, você lembra? Olha como que aqui da Ana, nós somos sortudos. Fiz aquele temporal, ficou preto, aquele lá. Eu fui lá pra casa recolher roupa. A chuva passou bem longe aqui da Ana, mas nem chegou perto da nossa cidade. Um abraço aqui, ó. Quem mais que tá aqui nos assistindo? Ismael Rocha, 50. Chegou, Ismael. Admilson Didi falou 51. Chegou 50, 55 agora. Olha que beleza. Se ficar assim, aí fica bonito. Aí me ganha. Chegar 55 de média assim, aí fica legal, pessoal. Quem mais aqui? Ó? O Luiz Rosário, a Ieda, Flávio Brito. Ô, Flávio, que bom que você apareceu, hein, cara. Nossa, tamo com saudade de você. A equipe do Pantaneiro aqui, ó. Gosta muito de você, estamos com saudade de você. Não abandona nós, não. Eu sei que você é capitalista porque mora na capital, mas vem um dia aqui, pelo menos uma vez na semana, nos visitar aqui. O vozinho está com saudade de você, eu vou e a avó. Débora Ângela da Silva Franco, aê, ufa. Raquel Horta, manda o número do celular para enviar a foto de novo. Ó, Raquel, presta atenção, marca aí na sua agenda. Site O Pantaneiro, 67, presta atenção, mesmo. E tá embaixo do vídeo, ó, 679. 98560000. É fácil, né? 67998560000. Tá ok? Um abraço pra Ivone Arruda, Gustavo Scaramuzzi, grande Gustavo, meu parceiraço aí de ciência da computação. Valeu, Gustavo. Vai trazer pra Campo Grande. Vou levar aí pra você. Ariane Crispim, Ieda, quem mais que tá aqui? Cléo Paim, valeu, Cléo. Paulo Flores, oba, quero o açaí. Boa noite, Robson. Açaí dela deu onda é 10, valeu. Ó, o Paulo Flores falando que o açaí deu onda é 10. Ixi, tem bastante gente aqui. Bruno Areco, Ariane Crispim, Daniele, Thierry Gomes, quem mais que tá aqui? Ricardo Correia, faz isso aí, fica 50 live. Rosa Silva, oi Robson, manda um alô pra mim, valeu Rosa Silva. Um abraço pra todos vocês. Pessoal, última informação de hoje, já vamos sortear isso aí. Outubro chuvoso quase dobra o volume dos rios no Pantanal. O mês de outubro, desde do ano que registra muita chuva em relação ao mesmo mês do ano passado, em 20 a 27 pontos monitorados pelo Centro de Monitoramento de Tempo do Clima e dos Resultados Hídricos de Mato Grosso do Sul, Centec, órgão vinculado à Secretaria de Estado de Meio Ambiente, Desenvolvimento Econômico, Produção e Agricultura Familiar, SEMAGRO, e o resultado já preocupa. Os leitos de alguns rios subiram acima do limite de alerta, o que já provoca alagamentos, pessoal. A maior ocorrência da chuva se dá nos municípios da região do Pantanal, no ponto de monitoramento da localidade do Nhumirim, próximo a Corumbá. Em outubro do ano passado, foram registrados 53,2 milímetros de chuva e neste ano,
223 milímetros. Olha a diferença, pessoal. 53 no ano passado e esse ano 223 milímetros. Miranda também saltou de 68,8 para 304,4 milímetros de chuva. Pessoal, isso tudo você já consegue acompanhar. Você lembra, há pouco tempo aí o nosso rio aqui da Ana estava já querendo sair da caixa. Nós fizemos algumas matérias. E se você olhar lá embaixo do nosso site, tanto na versão mobile quanto na versão desktop, tem lá o nível dos rios Aquidauana, Miranda e o Rio Paraguai. Pessoal, dá uma olhada no Rio Miranda. Tá bufando o Rio Miranda. Tá ok? Olha aí, o Thierry tá me chamando a atenção que chegou a 56. Eu fico feliz, Thierry. Puta, 56. Thierry Gomes. 56, aí eu fico legal. Tá ok? Um abraço pra todos vocês, pessoal. A previsão do tempo e vamos já sortear o açaí, a tigela de açaí de 600 ml lá do Açaí Del Mundo. Açaí Del Mundo, pessoal, ó, fica anexo ao supermercado Princesa ali no município de Anastácio, na João Leite Ribeiro, número 315, tá ok? Fala lá com a Neia. O telefone de lá é o 98152-8509, tá ok? Ela funciona de segunda a sexta-feira, das 14 horas às 22 horas. E nos finais de semana e feriados, das 15 horas às 23 horas, tá ok? Um abraço para toda a galera aí do Açaí Deu Onda. Então, pessoal, a última informação para vocês aqui é a previsão do tempo para amanhã, dia 20, aqui da Uana e região. É isso aí, olha essa foto demonstração. Sol com muitas nuvens durante o dia. Período de nublado com chuva a qualquer hora, tá ok? Com a mínima de 22 graus e a máxima de 29 graus. Isso tudo tirado lá do climatempo.com.br, tá ok? Um abraço para todos vocês. Fiquei muito feliz com a participação de todos vocês nessa nossa live aqui. E agora eu vou fazer o sorteio dessa tigela de açaí lá da Açaí Deu Onda. Vamos lá? Mexendo aqui no nosso sistema, Açaí Deu Onda, vamos ver quem mais, quem que é o ganhador de hoje. Nada mais, eu não acredito. A ganhadora da tigela de açaí, Cléo Paim. Parabéns, Cléo. Olha aqui no nosso sistema, a ganhadora da tigela de açaí foi a Cléo Paim. Muito obrigado, Cléo, muito obrigado a Cir e a toda a família que está nos assistindo. Cléo, passa depois aqui, manda seu nome para mim que eu vou deixar lá com a Neia e você vai desfrutar dessa tigela de 600ml lá do Açaí Deu Onda da nossa amiga Neia, tá ok? Um abraço para todos vocês, fiquem todos com Deus e te vejo na próxima live.